No dia 30 de maio de 1431, Joana d'Arc foi queimada numa fogueira em praça pública na cidade francesa de Rouen. A jovem francesa, filha de camponeses, liderou a luta contra a ocupação inglesa em seu país na Guerra dos 100 Anos entre França e Inglaterra. Foi presa em 1430 e entregue aos ingleses, que, interessados em desacreditá-la, acusaram-na de bruxaria e heresia. Submetida a um tribunal em Rouen, Joana foi condenada à morte. Foi morta em 30 de maio de 1431, com apenas 19 anos. Nos dias atuais, Joana d'Arc é considerada heroína da França e santa canonizada pelo Papa Bento V em 1920.